E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó,
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó,
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó,
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó,
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: Porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: Ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó,
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo:
tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira. E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos, e sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.
E foi Jabés mais ilustre do que seus irmãos. E sua mãe chamou o seu nome Jabés, dizendo: porquanto com dores o dei à luz. E Jabés invocou o Deus de Israel, dizendo: ó, tomara que me abençoes e me alargues as fronteiras, e seja comigo a tua mão, e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe pedira.